Fala, galera, beleza? Tudo tranquilo? Clebson falando aqui. Galera, vídeo de hoje vamos apresentar aí vários jogos grátis para vocês aproveitarem aí, beleza, galera? E para começarmos, não poderíamos deixar de falar sobre o principal jogo grátis para esta semana, galera. Já temos vídeo aqui no canal falando de como instalar e não custava nada a gente relembrar neste vídeo, galera. Call of Duty Warzone, galera, jogo lançado aí esta semana, jogo de Battle Royale de multiplayer, galera, com até 150 players. E a galera tá curtindo bastante o jogo, 100% gratuito, galera. Então vale a pena conferir Call of Duty Warzone, beleza? Lembrando, galera, que eu vou estar deixando linkado aqui como você faz para baixar Call of Duty Warzone para você se divertir aí a besta. E se trata de um jogo grátis em definitivo, beleza? Agora também com mais dois jogos grátis definitivos, vamos para Steam para mostrarmos dois jogos que estão também gratuitos e são recém-lançados também, galera. Primeiro jogo, Middle Thunder Island. É um jogo inspirado na paisagem, nas cores únicas da Islândia. Tem uma experiência de exploração realisticamente inspirada na costa sul da Islândia. O jogo é uma curta caminhada imersiva por uma extensa seção de terra com musgo, rios glaciais, pastagens nebulosas, cachoeiras e vistas panorâmicas. Use a câmera do jogo para observar e interagir com o mundo ao seu redor enquanto ouve uma trilha sonora imersiva. Sua atenção e vontade de explorar serão recompensadas com acesso a áreas ocultas, áreas que serão facilmente perdidas por um jogador apressado. E é um jogo de aventura, galera. Próximo jogo da lista, também grátis, permanente, também recém-lançado, é o Bombergrounds, um jogo de Battle Royale, beleza? Bombergrounds Battle Royale é um jogo de ação multiplayer massivo e gratuito, inspirado nos clássicos jogos retrô de bombardeiros. Você é jogado em uma ilha com muitos outros jogadores com apenas um objetivo em mente: vencer, galera. Então temos aí dois jogos grátis dentro da Steam recém-lançados, beleza? Agora vamos para Epic Games, onde vamos apresentar aí três jogos grátis que estão gratuitos apenas até o dia 19 de março. Lembrando, se você estiver vendo o vídeo em uma outra época, pode ser que os jogos não estejam mais gratuitos, galera. Primeiro jogo gratuito é o Anodyne 2, é um jogo de aventura. Corra, pule e dirija por vastas e irônicas paisagens 3D, miniaturas e entre em surreais masmorras 2D dentro dos corpos dos personagens. Viaje pelo mundo, conheça pessoas estranhas e salve o mundo da perigosa nanopoeira, galera. O jogo tá grátis até o dia 19 de março ao meio-dia, beleza? Segundo jogo gratuito na Epic Games é o Ashore High. É um jogo casual, caminhe por trilhas, faça escaladas e sobrevoe as paisagens pacíficas das montanhas de Howe Peak. Siga as trilhas ou explore a paisagem remota à medida que você percorre o caminho para chegar ao fundo. Ao longo do caminho, conheça outros excursionistas, descubra tesouros escondidos. E o nosso último jogo gratuito para este vídeo é Mutazione. É um jogo também de aventura e fantasia, uma novela mutante em que as fofocas típicas de cidade pequena se encontram com o sobrenatural. Acompanhe a Kai quando ela estiver chegando na misteriosa comunidade de Mutazione para cuidar do avô doente. Descubra lugares pitorescos, jardins mágicos, novos amigos e velho segredo. Então é isso, galera. Chegamos ao fim dos nossos jogos gratuitos para este vídeo. Se você gostou, muito importante, não se esquece de deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, e nos vemos nos próximos vídeos, galera.